gravar, sobe feio. O freio mesmo é só advertência. O ruim é isso. Bom, agora foi. Só bonito quando não tá filmando, ó. É? Tá, ué. Ainda mais nessa grama moaiada. Deu problema aí, ó. Hã? Grama, né? Eu vi, você parou.
vai, Douglas? Bateu aqui? Ô doido, machucou o dedo ainda. Boa. Ainda tá vindo lá embaixo. Ele vai voltar. Ué? Ele vai voltar. Ah, ele tá fechando a tronqueira lá, né? Parecia que ele tava voltando pra cá. Bora. Tem.